have internet now. Don't we? Go up and then turn left. It's not too hot. It's good. I smooth. I have a big ass on it. Big S. Big S for Sebastian. That's the hard part when you have accent. You say shiz like that. So this is Eureka Cemetery. It's pretty nice out there. Chris is back on the road. Are you happy? I am happy. Are you happy? Yes. Investigation like day. There too. Investigation is Chris' thing. Shopping is my thing. Okay, we're gonna have that just looks like a very old. See that concrete thing that's mm-hmm. like a what do you call it? Yeah, where they put the ow. Sepulcro. Mausoleum. Yeah. We go there. Guys, today we're gonna use my new spirit box that I got before my trip to Brazil, and I'm gonna check it out. We are very excited for it. So that'll be cool. What do you think? On one of the dirt roads or just park right here? Just park right here under the I'll make sure I'm off. Get by right there, right? Oh, look at that sign over there. It's very old. Okay, we got here, guys. Now we're going to check things out. We'll be back. Galera, esse aqui é o cemitério de Eureka. É uma cidade mineradora, bem muito velho. E eu tô aqui com a Cris, eu tô aqui com o Travis e o Sebastian. Basicamente, o Sebastian, Kevin, Travis, eles vão meio que fazer parte da Life After Life. E vai ser legal porque, finalmente, eu vou ter alguém que vai filmar, né? Enquanto nós estamos investigando e tudo. O Travis, ele tá... vai ser o nosso editor por um tempo. Né? Agora, porque a gente tá sem... E o Sebastian é o nosso website designer. Ele que fez o nosso website do Life After Life. Bem legal. Mas Travis é muito bom com edição e coisa. O cara é inteligente pra caramba. Então vamos aproveitar isso e ter ele como nosso editor. Gente, esse cemitério é lindíssimo. E velho padedel, né? Como eu falei, ele é tão velho quanto eu acho que o Marker, esse cemitério. Essas são cidades abandonadas, né? Aqui, Eureka é uma cidade abandonada, a gente tá indo lá hoje. Tem poucos moradores agora, tem alguns moradores agora, mas é uma cidade bem pequenininha. Bem pequenininha. Ó, olha que lugar lindo, galera. Aqui não tem internet nenhuma, por isso eu não pude nem fazer uma live, nada. Entendeu? Eu acho que ali é outro cemitério. Vou dar uma olhada. Ali é outro cemitério. Vocês estão vendo? Olha que lugar lindo. Vou falar pra vocês assim. Eu acabei de voltar do Brasil, né? E, pô, Brasil é lindo demais. Eu vou te falar, o Utah também é lindo pra caramba. Eu amo as montanhas. Eu sempre gostei de montanhas. Inclusive... outro dia eu tava revendo algumas coisas que eu escrevi quando eu era adolescente e eu falava, eu queria morar em um lugar que tivesse bastante montanha. E aconteceu, tô aqui em Utah. E
Isso é fantástico. Eu tô cercada de montanha. Aqui é lindo demais. Tá vendo? Então a gente vai fazer essa pequena investigação. Aqui são mais ou menos umas 10h30 da manhã, 11 horas da manhã, não sei. Tô tão perdida sem o meu relógio, mas vamos fazer uma investigaçãozinha durante o dia. A gente vai voltar aqui à noite, só eu e a Cris, e a nossa câmera. Ah, mas a gente veio de dia hoje, domingo, porque nós estamos conhecendo a área. A gente sempre vai durante o dia, conhece a área e vendo o que vai dar, entendeu? Se tiver atividade durante o dia, isso já é um sinal que vai ter muita atividade durante a noite. Entendeu, galera? Então, a gente tá sempre procurando isso. Tá sempre procurando lugares que tem atividade. Agora, eu vou mostrar pra vocês algumas das sepulturas que são bem velhas. Bem velhas. Ó, normalmente, essas que tem esses carneirinhos em cima são de criança. Não sei porquê, mas eu sempre vou. Eu sempre sou, né, puxada pra essas coisas. Aqui foi 16 anos. Não, menos que isso. 7. E ali, não fala. Essas são sepulturas de crianças, tá vendo? Apesar de ser um cemitério muito velho, ele está muito bem cuidado. De novo, galera, esse é o cemitério de Eureka, em Utah. É um cemitério que está muito bem cuidado. Ele é bem, bem velho. Vocês, não sei se para quem acompanha o meu canal há muito tempo, sabe que eu tenho fixação por cemitério, né? É o meu lugar favorito. E... peraí, gente. Então, eu tenho essa fixação por cemitério, né? Eu adoro, realmente adoro. Esse aqui tá lindo demais, tá bem cuidadinho, tá muito bonito. Eu quero... mostrar com mais calma para vocês. Tem uma área que tá mais recente, mais nova. E essa área aqui é toda velha, olha. Tá vendo? Olha esse aqui. Tipo um mausoléu esse aqui. O último enterro aqui foi dessa família, foi em 1955. Tem uma foto, vamos lá ver? Com licença. Não quero pisar, né? Esse negócio. Ah, tem uma foto assim. Legal. Então, galera, vou voltar pra lá porque parece que a Cris está tendo atividade, mas o Google Phone do Travis não tá funcionando. Isso é o que eu acho legal, gente. Deixa eu explicar a vocês. Quando a gente tá num lugar muito ativo, muito, como é que se diz? Tem muita atividade paranormal, os equipamentos começam a dar defeito. É um atrás do outro. E o Travis tem um telefone, um dos telefones mais fantásticos aqui dos Estados Unidos. Só perde pro meu, claro. O que ele odeia quando eu falo isso, mas... o telefone dele é um telefone do Google, o mais recente, o mais, assim... né, fantástico que tem, o telefone dele parou de funcionar. Tava completamente carregado e aí tá dando tilt. Então eu vou voltar agora e vou usar o meu telefone para gravar. Então, antes de ir embora, eu dou mais uma voltinha, ponho os vídeos juntos e a gente joga no meu canal hoje em português e a gente vai jogar em inglês no canal da Cris, tá bom? Então vamos lá. Eles estão ali. A Cris com essa boneca. Putz, vocês já viram a cara dessa boneca, cara? Fala sério. Vou voltar pra lá. E aqui, vou mostrar o Travis. Ele é maçônico. Deixa eu mostrar pra ele aqui. Trevi! Here's your friends. Ai, deixa eu ver aqui. Cris and the doll. Cris e a boneca. Você já tem um nome para ela, Cris? You have a name for it? Huh? Do you have a name for the doll? Not yet.
Jezebel, Jezebel. Então tá, galera. Bora investigar. Então, galera, aqui é o finalzinho do cemitério. A gente teve ali naquele mausoléu ali. E aqui a gente deu uma investigadinha ali e teve boas respostas. Agora a gente tá indo pra cidade de Eurica. E vocês vão amar, porque parece uma cidade de filme, né, Té? Parece. Olha, os equipamentos vão cair, a mochila tá aberta. Caiu já, porque só tô vendo um Downs and Bronze, já caiu o treco. Volta lá. Caiu outro. Gente, eu pisei na asa do anjinho, quebrei tudo. Olha. Agora eu vou trazer um anjo novo pra eles um dia desse essa semana. É bem velha, olha. Essa sepultura é bem, bem velha. Aí eu passei por aqui, ó. Aí eu pisei na asa do anjo e quebrei. E agora eu vou ter que trazer um anjo novinho. Eita lasqueira. I'll be back. Gente, pensa numa espírita cagona. Agora eu vou ficar com esse pesadelo na minha cabeça, pensando no anjinho que eu quebrei. Meu Deus. Então, galera, agora a gente tá saindo do cemitério. Nós tivemos coisas assim, respostas no Spirit Box, no Angel Box, e agora a gente vai para a cidade e vai mostrar a vocês como é linda a cidade. É uma cidade de mineradores, muito velha, parece filme do faroeste, sabe? Gente, esse cemitério é enorme. Eita, olha o nome daquela família Bacon, olha. Olha o nome da família, Bacon. Gente, acho que eu tô pisando no defunto. Misericórdia, Senhor. Que buraco de cobra. Então, ai, gente, essa semana eu vou ter que trazer um anjo aqui. Já tô sentindo já o peso do medo. Eu vou até sonhar com aquela sepultura. Tô falando pra vocês, eu sou uma espírita cagona do caramba. Aí, pô, você quebrar uma parada de uma sepultura, cara, só comigo mesmo que isso acontece. Boladona agora. Fala sério, mano. Pense. Que lugar lindo, galera. Ué? Aqui vem a minha amiga, olha que bonitinha. You know what I did? What you did? I step on a angel and it's all closed. Oh. So sometime this week I'm gonna bring a new one to that. I was not looking at it. I was just walking. And now I have to bring something. Okay, pessoal, a gente vai indo.